Aqui fala o padre Maia, da cidade mineira de Delfinópolis, na Serra da Canastra. Hoje quero, aproveitando da tecnologia que se põe ao nosso alcance, fazer uma reflexão sobre a Igreja. A Igreja foi construída, edificada por Pedro, o apóstolo das chaves, sobre a herança de Israel, do antigo Israel, povo santo de Deus. A Igreja nasceu da chaga do peito de Cristo, o peito de Cristo que fora rasgado pela lança do guarda, dali jorrando sangue e água. Portanto, a Igreja é uma instituição de origem divina. O Senhor a quis, o Senhor a desejou. E ela está presente na história da humanidade, ligada diretamente a Cristo, seu Senhor e Mestre, o seu professor pleno, sob a ótica, no bom e santo sentido, do Espírito Santo de Deus, que é a vida da Igreja, que é a alma da Igreja, conforme diz o Concílio Vaticano II, num texto dos mais clássicos. Esta Igreja está dentro do mundo. O mundo e suas dificuldades, o mundo e suas dores, o mundo e seus problemas, o mundo e suas belezas, é o lugar, o espaço histórico da Igreja. É dentro do mundo que a Igreja precisa, tem e deve viver e cumprir sua missão de presença de Jesus Cristo continuado, conforme diz a boa teologia. Pois bem, amigos, amigas, a Igreja tem uma missão dentro do mundo: apontar Jesus Cristo, ontem, hoje e sempre, caminho, verdade e vida. A Igreja, na sua missão histórica, que acontece já há mais de 2000 anos, ela é uma atenta aluna da própria história e ela é uma mestra, ela é uma mãe, a ensinar seus filhos, na diversidade dos dons e dos talentos, a obrigatoriedade positiva do amor como regra absoluta da vivência social, a fraternidade plena. A Igreja tem de estar sempre dentro da sociedade, nos seus mais diferentes aspectos. Ela é uma presença de fermento, uma pequena parte de fermento posta na massa. Ela leveda toda a massa igualmente. Ninguém pode dizer que, por exemplo, o pão está fermentado só num pedaço, só numa ponta, só no centro. Não. Todo ele está fermentado. Está levedado porque o fermento produz essa realidade. Esta é a presença da Igreja. E quando a Igreja exerce a sua presença no exercício da mais absoluta fidelidade ao plano amoroso de Deus Pai, rico em misericórdia, naturalmente ela incomoda, porque ela chama a conversão, ela chama a santidade. E o pecado precisa ser sempre, de modo absoluto e máximo, superado. E só se supera o pecado pela abertura do coração a Deus, especialmente por necessidade, através da Igreja, que tem a totalidade da revelação realizada plena e definitivamente em Jesus, o Cristo de Deus. Portanto, a presença da Igreja, como bem a presença de seus pastores dentro da sociedade, é uma exigência de fidelidade ao Senhor. É uma presença que indica vida, solução positiva, é uma presença que indica amor, serviço e, sobretudo, uma devoção absoluta, plena, total, máxima, inteira, completa, a sua missão de ser fermento, luz, sal, de ser imagens todas que mostram, que manifestam, que revelam a sua presença resguardadora e, ao mesmo tempo, promotora da vida. Como isso funciona no bom e santo sentido, naturalmente os valores da morte, as realidades da morte, as expressões da morte
se revoltam, se colocam em pública e solene oposição, porque não querem a vida. É o interesse, é a conveniência, é a circunstância, é o oportunismo e tantas outras realidades doentias, nefastas, que se opõem à dignidade da pessoa humana. O compromisso da Igreja é com a verdade e com a verdade inteira, na mais absoluta transparência. A verdade é fonte de liberdade. Conforme João, no Evangelho 10:10, nos mostra e nos ensina. Portanto, irmãos e irmãs, eis a missão da Igreja, ser dentro do mundo, ser no meio do mundo, um sinal de vida plena, de vida saudável, de vida serena, de vida bonita. Conforme disse o próprio Jesus Cristo, o Cristo de Deus, sem mim nada podeis fazer. E o fim de Jesus Cristo, sabemos todos, foi a cruz. Ali chegou por ser fiel ao projeto da redenção. Esta é a missão da Igreja, esta é a missão de todos nós que recebemos o dom da fé e esta filiação divina para a honra e a glória de Deus, Pai, Senhor da vida, Senhor da história. Amém.